Olha, eu tenho o prazer de conversar com os anfitriões aqui dessa festa de inauguração da Revive Curitiba, os irmãos Klaus Dieter Glatz e a Christine Glatz Klaumann, que são os dois anfitriões, como eu disse, responsáveis, né, pela marca Revive, o Klaus como CEO e a Christine como arquiteta da marca. E a Revive finalmente chega a Curitiba em grande estilo, né, Klaus? Exatamente. Estamos muito felizes, Bessa, por estarmos inaugurando a loja hoje. Já é um sonho de grande realização. Há muito tempo que a gente queria essa loja aqui, em especial na Casa Cor 2019. A gente já desde lá vem trabalhando esse projeto. E em especial aqui na Carlos de Carvalho, no Batel, a gente queria que fosse no centro, no centrinho da decoração de Curitiba. A gente conhece do mercado de Curitiba, do potencial dos grandes nomes da arquitetura a nível internacional que temos em Curitiba, do quanto o mercado de Curitiba é exigente, né? Grandes players testam suas empresas aqui e eu digo que por isso era tão importante para a gente estar aqui. E mostrar um conceito de produto, uma loja diferenciada, ambientes para dormir com camas e colchões que podem ser personalizados, com tecidos diferentes, com materiais diferenciados, muito apelo para os materiais mais naturais, né? Várias opções de colchões, de conforto, desde um conforto super plush, super macio, a um conforto super firme. Queria te ouvir um pouquinho aqui, Christine, você falar, porque você é a arquiteta da Revive, né? Você que deu, assim, digamos, o que deu e dá o toque final, né? Nas peças e particularmente aqui, né? Nos ambientes. Exatamente. Então aqui a gente trouxe uma curadoria de 7 escritórios renomados aqui de Curitiba, cada um com o seu olhar para as personalizações de cada cama, de cada ambiente, assim, então em todo o piso térreo a gente tem toda essa personalização, né, trazendo cada um com o seu ponto de vista para o olhar do dormir, né, e em relação à loja, à arquitetura da loja, então a gente quis trazer esse aconchego, o conforto, a suavidade, essa leveza, os tons neutros que a marca recebe, esse é o novo rebranding da marca, que seja com muita textura, remetendo a todos os tecidos, né, que a gente utiliza nas camas, o bouclé, que hoje em dia está muito em alta também, então tudo isso unindo e fazendo toda essa loja aqui no grande centro da decoração de Curitiba. Todas essas camas que a gente está vendo aqui são fabricadas lá em São Bento do Sul, na fábrica da Revive. A fábrica fica em São Bento do Sul, Polo Moveleiro, pertinho aqui em Santa Catarina, né? Bessa, a gente tem toda a estrutura desde marcenaria, toda a parte de estrutura das camas, né? A parte daí de estofaria, tapeçaria das peças, né? E também a parte daí de fabricação de colchões, né? Aliado aos grandes players a nível internacional, então fabricantes de molejo com parceria internacional, látex que importamos da Bélgica. Olha, estou aqui com a arquiteta Thalita Nogueira, que assina este quarto aqui na Revive. São vários quartos, como a gente já viu aí, né? Cada um, eu não vou dizer mais bonito que o outro para não ser injusto com nenhum dos profissionais, mas todos com muita personalidade, acho que dá para dizer isso, né, Thalita? Sim, dá. Uhum. Acho que toda a mostra ela reflete muito isso, a personalidade de cada arquiteto, o que cada um acredita e o que cada um quer imprimir nesse espaço, que é um espaço de sonhos, de descansar, de conforto. É verdade. Essa cama se chama cama nuvem, né? E ela é uma cama larga, porém o colchão é um pouco mais estreito, né? Ela tem umas bordas, né? Isso. A ideia da cama nuvem é ela ter essas bordas que você pode usar, por exemplo, para amarrar um sapato ou como apoio. E depois o espaço da cama mesmo, que é um pouco mais alto do que essas bordas. Você já tinha... É a primeira vez que você trabalha com os produtos da Revive? Com a Revive é a primeira vez, como ela está chegando agora aqui em Curitiba, então acredito que para muitos arquitetos também é a primeira vez. E acho que é um casamento perfeito, né? Conforto, com personalidade, com memória afetiva, acho que isso é demais. Olha, estou aqui com mais duas profissionais que estão assinando os espaços aqui da Revive, né? A Larissa Garbers e a Carolina Howen. Ambas arquitetas e sócias e que criaram aqui esse espaço,
Aqui são vários quartos, né? Isso, são vários espaços, né, que traduzem a identidade de, enfim, diversas identidades, né, de, como se fossem vários usuários, né, das camas. Mas cada uma com uma proposta bem específica, né, com uma personalidade, né? É, a gente quis transmitir a nossa personalidade no nosso espaço. Por isso que a gente escolheu a cama curva, uma linguagem mais fluida, um tom de roxo, né, que é uma coisa mais vibrante, uma cama fora do comum. O tom de roxo combina aqui com a sua... Combina, vim combinando com o nosso espaço. Então, esse colchão chama-se, essa cama, não sei se é cama ou colchão, chama-se origem, a não cama, é? A cama, origem. E tem uma, ela tem ali, a cabeceira tem, ela é em semicírculo, né, e isso tem a ver com uma questão lá da Serra Dona Francisca, é isso? Lá de Santa Catarina? É, o pessoal, né, quando foi desenvolver o desenho da cama, né, teve essa inspiração do desenho da serra, das curvas da serra. Olha, outro quarto aqui da Revive é da Larissa Ló, arquiteta, aqui do meu lado, que fez um quarto com cores em tons bastante claros, né, com uma inspiração nórdica, não é isso? Isso, Larissa. É um estilo dinamarquês, que se chama Hygge. E ele é muito focado no bem-estar, então ele é muito sensorial, ele traz muitas texturas, então eu usei textura desde o tecido da cabeceira Gomos, que é a cabeceira aqui da Revive, que tem essa coisa do abraço, que traz esse bem-estar, que esse estilo ele fala muito da gente estar tranquilo, a gente estar bem, para enfrentar o nosso dia-a-dia. Então o povo dinamarquês é um dos povos mais felizes, assim, estatisticamente. Então, eu quis buscar trazer isso aqui para o espaço, nas texturas, nas cores, e essa foi a minha inspiração. Esta cama foi criada por duas arquitetas, mãe e filha. O conceito da cama que vocês criaram já ficou mais fácil, né? Ficou em família. É, ficou em família. Sempre é um turbilhão de emoções trabalhar em família, né? Porque são muitas, muitas divergências, até porque ela é bem mais nova, então são pensamentos diferenciados. Mas a ideia foi a gente trabalhar com a cama Piemonte da Revive, que é... Ela acompanha toda a linha de conforto, de sofisticação das demais, porém ela não tem a tecnologia das outras camas. A nossa não tem nada de tecnologia, nada de carregador de celular, USB. É cama pura. Ela é cama pura. E foi justamente isso que a gente quis trazer, que a hora do relaxamento é a hora de se desconectar, é a hora de realmente relaxar, dormir, e não com aquele conceito de trazer celular para a cama. E tem algumas camas que tem carregador para celular. Andam sozinhas, porque tem, esticam, puxam, fazem, acontece, né? E a nossa ideia foi trazer também, a gente se apaixonou por esse tom de azul noite, então essa pegada mais masculina, mostrar que essa parte do relaxar, do se conectar, do estar bem, do sentir-se bem, não tem a ver só com tons pastéis, com cores claras. Então a gente quis mostrar que essas tonalidades mais escuras, mais sóbrias, também conseguem levar a gente para o mesmo caminho. O Ari Polis e o Renan Mutal, que são sócios, criaram esse espaço aqui, essa cama. Eu não me lembro o nome delas. Parmadui. E está escrito ali, olha, Mar do Cilar. Essa é uma cama cheia de tecnologia, né? Essa é uma cama democrática, eu digo, Bessa. Ela permite, por ela ser bipartida, que cada um module esse colchão como quer. Se um quer um colchão mais firme e um prefere um mais macio, é possível na composição. E ela também é uma cama articulada, então você consegue mudar as posições através de um mecanismo, um dispositivo eletrônico, e pode sentar para ver televisão, se você precisa, no momento de recuperação, ou é uma pessoa terceira idade que tem algumas limitações, você ajusta a cama anatomicamente para ter mais conforto nela. E ela tem umas cores, assim, vocês escolheram umas cores muito... Parece uma cama de um ambiente de praia, né? Exatamente. A ideia aqui foi o maior relaxamento possível que você pode encontrar. Cores neutras e leves para você curtir o dormitório, que é o lugar onde você realmente vai chegar e relaxar e ficar. Então a ideia aqui foi cores leves,
e um, ao mesmo tempo um ambiente alegre, né? Que é você tem que chegar no teu quarto e sentir aquela paz interior, né? E a nossa proposta foi essa. Sócias da Moca Arquitetura. Essa cama tem tudo e mais um pouco, não é, Kátia? Sim, essa cama é o modelo Barolo, da Revive. Ela é uma cama que ela tem umas linhas mais clássicas, né? Mas como a ideia e o conceito do nosso espaço era deixar um espaço, um lugar mais descontraído, né, com mistura de estampas e cores, nós também vimos a possibilidade de trazer essa cama, mesmo ela tendo um desenho mais clássico, mostrando que ela se encaixa em qualquer projeto, né, inclusive em um espaço um pouco mais alegre. Nós utilizamos couro em toda a lateral da cama, revestimos a parte interna com um bucle também numa estampa com tons de preto e branco, né? Mas isso foi um trabalho de vocês ou a cama já veio assim? Não. A cama é um modelo da Revive, nós só escolhemos os materiais que ela para esse projeto, né? Como ela está aqui hoje, foi ideia de vocês. Isso. Foi nossa ideia misturar, inclusive, os tecidos. Foi a primeira vez que eles apresentaram a cama dessa forma. E no momento em que a gente fez esse desenho, que mesclamos o preto com o branco, essas linhas surgiram. Inclusive, os outros desenhos, as outras linhas pretas vieram para complementar esse desenho da cama, como se o design da cama explodisse para todo o quarto. Nós queríamos mesclar cores, texturas, para trazer uma coisa meio salão de Milão, com uma experiência mais artística realmente para o design e para o espaço. Bom, eu acho que vocês são as primeiras aqui que eu vejo que fizeram uma cama em três, né? Sim, exatamente. Então a nossa ideia foi trazer um quarto mais divertido, né? E desmistificar a ideia de que o quarto precisa sempre ser claro, ter tons neutros. Não, nem sempre. Às vezes o quarto pode ser um lugar divertido. Olha, a vitrine aqui da Revive é assinada pelo escritório Jaime Bernardo Arquitetura. E estou aqui com o Gley Tomasi, que é sócio do Jaime. O Jaime hoje não pôde estar presente, que está em outro compromisso fora de Curitiba, mas o Gley está aqui fazendo as vezes, não é, Gley? E essa é uma vitrine, é um espaço, né? São dois ambientes aqui, dois quartos, vamos dizer assim, um de casal e um de solteiro, né? Solteiro, exato. Mas que já convidam as pessoas, né, quando entram aqui na loja, porque está na vitrine, os dois estão aqui na vitrine. Eu acho que é uma certa responsabilidade assinar um espaço já na vitrine, né? Eu queria agradecer primeiro o convite da Revive, do Klaus, por estarmos num espaço da vitrine. É um espaço já com muita perspectiva pelo pé direito alto, pé direito duplo do espaço. Então, ele está na frente da loja e é o que você falou, Bessa, é muita responsabilidade para a gente fazer uma produção de espaço desse, né? Então, a gente colocou os melhores produtos deles aqui na vitrine para realmente mostrar toda a capacidade que a marca tem. E as camas de vocês, os quartos, vocês foram buscar inspiração na alta costura, né? Na alta moda. Exato, isso é uma história até interessante, que o Jaime buscou isso de uma grande maison francesa de moda. A gente trouxe esse conceito dessa maison para o nosso espaço vitrine. Então a predominância sempre do branco e preto nas dois lados da vitrine é constante. Então isso que trouxe o conceito para nós, para chegar nessa ideia da vitrine que é apresentada hoje na loja. A proposta, eu acho que a proposta da Revive é de apresentar ambientes de descanso, o quarto, assim, com uma pegada muito sofisticada, muito elegante, com design, né? É, exato. Então, são dois produtos de ponta da Revive. Aqui, como o Bess falou, uma cama de casal e para lá uma de solteiro. A solteira, inclusive, teve um pedacinho de um design nosso. Nós interferimos no desenho, fizemos a sugestão e a Revive gostou muito da ideia e colocou esse produto em linha. Então, foi um collab, digamos, entre o escritório do Jaime e a Revive, né?